De jogo. Para a Taipei. Austrália com 2, Taipei 0, 6 agora para Taipei. De jogo, Austrália 6, Taipei 1. Um.
59 segundos. Faltando 4 minutos e 30 segundos para o término da partida.
48 segundos. Chelinho! Perdido. Faltando 1 minuto e 2 segundos. Em pé. Número 7. Cadê a fita? Segundos para o perto do número 7. 12 Austrália, 14 Taipei. Sexto campeonato mundial de beach handball Brasil 2014. Aquele nome de pista que eu tava, qual é o nome? Se eu acabar esse intervalo aí, eu vou falar. Tempo retomado. Encerra-se o primeiro set. Taipei 14 Austrália. Venceram o Taipei no primeiro set. Está todo. Sexto campeonato mundial de beach handball Brasil 2014.
14. Jogo entre Austrália e Taipei. Vitória do primeiro set da Taipei. Taipei 2, Austrália 2. Brasil 2014.
gol! Segundos de partida, Austrália 8, Taipei 9. Austrália 10, Taipei 11.